Fala pessoal, eu sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se aí no canal para assistir os vídeos aí da playlist que eu vou deixar disponível para vocês. Só consegue assistir os vídeos quem é inscrito no canal, então já vai ali, inscreva-se e aprenda um pouco mais aí sobre como fazer dinheiro na bolsa, tá? A gente aprende a olhar o gráfico sem uso de indicadores, tá? A gente só opera desse jeito. Não usa indicador, não usa nada, não usa. Não analisa simplesmente o visual, o gráfico, e acabou. Ali está te mostrando bastante coisa. Lógico que você tem que ter algumas informações, algumas estratégias aí para te dar um direcionamento aí do que você tem que fazer, né? Por isso que é tão difícil, as pessoas que tentam fazer no mercado de qualquer jeito encontram essa dificuldade aí de estar tá operando. Então é necessário estudar um pouco. Deixo disponível para vocês o material gratuito, tá? Então, quem quiser estudar aí, está à disposição para vocês. É só entrar no Telegram também, no grupo. Na descrição do grupo do Telegram tem o canal de materiais. Outra coisa, sorteio do Pix, final do mês, tá? Tá chegando. Então, quem tiver fazendo os comentários e dando like nos vídeos aí, e tiver no EAD ou no Seja Membros, vai participar aí do sorteio do Pix de um dia da minha conta, tá? Então, quiser participar, já vai escrevendo aí @ShakeTraderPro ou faça algum comentário aí no. Pode ser qualquer tipo de comentário mais simples possível. Você já está participando do Pix, tá? Outra coisa, vai ter treinamento presencial. Eu só tenho que. A gente está organizando aí para ficar legal aí para todo mundo, tá? Então, maiores informações daqui a pouco a gente vai soltar para vocês, treinamento presencial. Mentoria, não esse final de semana, no sábado, no próximo vai ter a mentoria, tá? Então, a gente também já, galera que fez aí, que tá dentro aí vai participar também. Já tô dando uma pé puxada forte no EAD. Inclusive, hoje aí a venda que a gente fez aí foi baseado só nessa explicação que a gente deu no EAD, né? Então, não é difícil, difícil a gente abordar o que a gente vai abordar na mentoria, tudo, definir o quê? Você como um trader, você executando estratégias, você botando para fazer dinheiro. A dificuldade é só isso, é só pegar os detalhes aí. Você tem cinco traders, um tem um resultado diferente do outro, por quê? Estuda mesmo, se der o mesmo conteúdo para todo mundo, eles vão estudar junto, vão fazer tudo junto. Um tem um resultado diferente do outro. Por quê? Então, é os detalhes que fazem todas as diferenças. Eu vou abordar também nas rotinas isso aí. Hoje eu passei um pouco da minha rotina, da rotina aí do trader, para vocês verem como que é uma rotina, que tem toda uma preparação para você vir buscar esses resultados bons. Tá? Inclusive aqui, ó. A gente não só fala, né, mas mostra isso aí, né? Então, uma coisa é você falar, e outra coisa é você chegar aqui e mostrar o resultado aqui, ó. Então, aqui a gente pega e faz e mostra os resultados para vocês, tá? Tá aqui, ó, mini índice, mini dólar, tá? Eu só acredito em resultados, então aqui, ó, mini índice, né? Já tinha parado lá, tal, né? Ó, mini índice, mini dólar, tá? Já tinha parado aqui R$ 11.000 e no dólar 9.800, só de um dia. Tá? Todos os dias assim a gente mostra por quê. Porque pelo, a gente escuta muita gente falar muita coisa e tal, mas é poucas pessoas que mostram diariamente o que faz. E eu faço todos os dias, então como eu faço todo dia, não tem o porquê de eu não mostrar para as pessoas, né? Então, já que a gente faz todo dia, tem que mostrar. Né? Tem que mostrar, tem que. Porque eu não confio, eu sinceramente, eu não confio em pessoas que só falam. Tá? Então acho que vocês deveriam até começar a questionar as pessoas que falam bastante, criticam ou qualquer coisa do tipo, os outros, tal. Por que que as pessoas não mostram os resultados? Por que que elas não mostram? Pega e mostra. Simples assim. Tem que parar de ser bobo. Simples assim. Para de ser bobo, cara. Acorda. Acorda, eu acordo. Eu sou esperto nisso aí. Eu não acredito em ninguém. Eu sou desconfiado pra caramba. Só que por isso que eu mostro pra vocês, pra vocês verem que é assim. Só que isso aqui é estudo, é dedicação, não tem jeito.
Então tá, vamos lá no estudo de hoje, né? A gente pegou uma, logo que o preço abriu aqui, né? A gente pegou uma vendinha, tá? Onde que foi aqui, ó? Foi aqui, ó, cadê? Acho que foi aqui hoje, foi aqui, ó. É, a gente pegou uma vendinha aqui, curtinha, tá? A gente pegou uma venda, na verdade a venda foi só esse pedacinho aqui, ó, fez o parcial e estopou, né? A gente pegou, a abertura foi 500 pontos, se eu não me engano, 350 pontos a galera pegou na abertura. Falei, ó, pega a abertura, faz um parcial aqui, 200, 300 pontos, aí já zerou a operação, zera tudo, porque o mercado não foi, né? Então a gente pegou essa abertura, pegou esse tradezinho e depois pegou uma compra e foi embora até dar alvos aqui. Aqui nesse ponto tinha opção de dar de venda ou vender aqui, ó, tá? Ou vender aqui com o primeiro alvo aqui e podia vir buscar o segundo alvo nessa região. O que ele fez a mais aqui é quando ele rompe mesmo bonito e volta no 0x0, né? Aí esse trade aqui também é... Eu vou abordar com vocês no rota, porque esse trade aqui é maravilhoso de fazer, tá? Isso aqui é quando ele ajusta bem a posição, é uma delícia, tá, pessoal? Tá aqui o ponto que eu marquei, né? Isso aqui a gente não usa mais, mas é o ponto que eu marquei pra gente fazer a venda aí hoje aí, tá? Se tiver paciência, você segura até o final. Quem tá leve, tá fazendo a coisa com critério, respeita, não é ganancioso, deixa o stop onde tava aqui, ó. Deixa o stop onde tava, deixa o preço trabalhar e deixa o preço dar dinheiro. Aí simplesmente hoje, se você nem tivesse na frente do computador, você ia entrar aqui, tá? Só para entender. Você ia entrar aqui, ou você botaria o alvo aqui, ó, de 900 a 1000 pontos, ou pegaria o dobro aqui, 2000 pontos, ou na volta aqui ele te deixaria com 800 pontos, terminaria com 800, 900 pontos, ó. Praticamente no primeiro alvo nosso, tá bom? Só para entender como é que funciona a coisa. E o que a gente tem aqui para amanhã? Para amanhã aqui, pessoal, é a seguinte situação aqui, ó. Temos o preço trabalhando aqui nessa região, tá? Se ele voltar aqui, ó, ele pode trabalhar mais um pouco aqui, né? Pode trabalhar mais um pouco aqui, voltar e aí romper esse fundo, tá? Romper esse fundo, trabalhar aqui nesse ponto, tá? Então, é esse movimento. Trabalhou aqui, oscilou, alvo. Ou faz isso, ou faz isso, ou ele segura um pouco aqui, segura um pouco aqui. Se ele romper, a gente vem buscando para cima. Rompeu esse ponto que já era, tá? Se ele romper para cima aqui também, ó. Rompeu aqui, rompeu esse ponto, começou a romper aqui, acabamos com o preço, ele vai no rompimento, legal. Tá? Pode sim, né? Trabalhar aqui, voltar aqui, tá? E buscar uma alta, pode acontecer, tá? Se ele não, se ele romper a linha de tendência aqui, romper embora, tranquilo. Se não, a gente tenta pegar com ele aqui, pegar um rompimento de baixo aqui e vir testar esse ponto, tá? Mais ou menos isso aí. Pode passar, tá? Pode passar desse ponto, mas aí a gente vai conduzindo com vocês aí. E aí, lógico, passou o rompimento, a gente só segue. E no dólar? No dólar aqui, pessoal, maravilha também. Ah, o dólar foi sensacional, tá? O dólar sensacional, eu marquei os pontos aqui pro pessoal, tá? Marquei os pontos bem legalzinho pro pessoal. Então a gente tava tentando só buscar vendas, tá? Direto para buscar esse ponto. O preço chegou aqui, fez parcial, voltou de novo, a gente faz venda. Stops estavam aqui atrás, tá? Parcial de novo, voltou de novo. Se você zerou ou fez parcial, estopou aqui, entrou de novo, tá? E foi lá no alvo. Ele foi no alvo e aí ele foi um pouquinho mais. Aí a gente quis pegar um pouco mais. Chegou aqui, embaçou, zeramos a posição. Ele veio aqui, não rompeu, né? Zeramos a posição. E a partir desse ponto aqui era compra. A partir desse ponto aqui, compra. Ou você pode comprar somente aqui, ó. Somente aqui, buscando esse alvo. Então, esse trade maravilhoso. Aqui teve só vendas maravilhosas, tá? E não ficar com um viésinho de nada. E aí eu expliquei aqui um detalhe, pessoal. Também, se chegasse aqui e você quisesse vender para buscar o 78, podia fazer aqui, né? Zerava aqui no 78, tá? E aí o preço fica lateral aqui. A partir disso aqui fica lateral. E a gente precisa do quê? De uma confirmação de rompimento aqui ou aqui. Aí ele veio, rompeu e veio novamente. Mesma coisa que o índice. Eles vieram e se consolidaram novamente, tá? Excelente, tá? Esse final do dia aqui ficou excelente. Eu opero o final do dia e ficou muito bom. E aí para frente aqui, o que a gente vai ter? Aqui para frente aqui é o seguinte, pessoal. Vamos dar uma olhada aqui. Para frente aqui, o mercado veio dando uma testada novamente aqui de baixo. Novamente de baixo.
rompendo já o gatilho, e aí ele está dentro do range do gatilho. Qual que é a boa de amanhã? Ou ele já abre aqui nesse ponto, testando esse ponto, tenta buscar alta e cai novamente, tá? E volta aqui, cai novamente, fica aqui. Ou ele cai nesse ponto aqui, fica um tempão aqui, busca um pouquinho para baixo, aqui, fica um tempão aqui e volta de uma vez nesse meio, tá? Pode acontecer isso, tá? Pode acontecer isso. Ele trabalhar nessa região aqui, tá? Em movimentos longos, tá? Movimentos longos, igual eu mostrei aqui. Ou ele volta a fazer pullback, ou ele volta a fazer o pullback aqui, trabalhar aqui, e aí ele dá uma porrada forte e pode cair de novo, tá? Se ele segurar aqui, ou se ele não ultrapassar desse ponto, a gente fica para buscar a alta, se ele romper esses pontos aqui, é o rompimento só aqui, tá? A gente fica nessa aí. Como ele tá consolidado, mas dando essa, deu uma puxadinha de baixa, a gente sabe que a gente pode vir buscar mais um pouquinho aqui, inclusive um pouco mais, ou pegar uma volta dele aqui forte de uma vez, tá bom, pessoal? Então é isso aí. Acompanha aí todos os dias, é difícil esse ponto de consolidação e aí a gente vai com EAD com vocês para o negócio ficando legal aí, acompanhando junto e aprendendo cada vez mais. Um abraço para todo mundo, tamo junto e até a próxima, pessoal. Todos os dias, os vídeos aí com vocês. Valeu, pessoal.